Meus amigos que acompanham o canal John Drones, hoje viemos fazer imagens do nosso terminal rodoviário de Feira de Santana. Agradecemos muito quem der aquele joinha, se inscrever no canal caso não seja inscrito e ative o sininho para receber nossos novos trabalhos. O terminal rodoviário de Feira de Santana foi inaugurado em 4 de setembro de 1974. Portanto, tem 47 anos de existência. Está localizado na Avenida Presidente Dutra, né? Uma das principais da nossa cidade. Na verdade, é uma continuação da BR-324, a Feira Salvador. Nesse lado, temos sentido centro, né? Centro da cidade. Não esquecendo que essa avenida é onde se realiza o famoso micareta de Feira de Santana. Já nesse lado estamos sentido Salvador, e quem acessa de Salvador a cidade de Feira de Santana. A estação rodoviária é muito bem localizada, fica na área central da cidade. Temos esse acesso aqui pela Avenida Presidente Dutra. Ao fundo temos o supermercado de uma grande rede e o Saque 2 de Feira de Santana. Essa fica ao fundo, mas é a área principal de embarque e desembarque da estação rodoviária. Fica também o ponto de táxi. Logo próximo nessa rua, o ponto de ônibus. Essa é a área de saída dos ônibus. E essa é a área de entrada dos ônibus para embarque de passageiros. Esse é o Colégio Luiz Eduardo Magalhães. Valeu, gente, esse é o terminal rodoviário de Feira de Santana. Espero que vocês tenham gostado. Quem puder dar aquele joinha, se inscrever no canal se não for inscrito e ativar o sininho para receber os nossos novos vídeos. Esse é o único prêmio que recebemos pelo nosso trabalho. Valeu, gente, muito obrigado a todos.